Amanhã, abertura oficial dos Jogos Abertos Santa Catarina. Muito legal, né? Transmissão ao vivo pela Record News, inclusive. Karina Kopp vai trazer informações. Tá todo mundo com os nervos à flor da pele e na expectativa a melhor possível, né, Karina? Com certeza, Polito. Ao longo da semana, inclusive, algumas competições já estavam acontecendo, né? A gente até mostrou várias vezes aqui no Balanço Geral. Mas neste sábado é a abertura oficial, então, do JASC, aqui no Centro Multiuso de São José. E por isso a gente veio até aqui conversar com o presidente da FESPORTE, Kelvin Soares, comigo. Presidente, grande expectativa, né? Amanhã a abertura oficial e nessa edição a gente tem quase 4 mil atletas competindo. Boa tarde. Boa tarde. É uma expectativa muito grande, não só para a abertura, mas para a competição como um todo, que significa, né? Simboliza a retomada do esporte da Catarina. Retomada dos eventos esportivos de grande porte, como é os Jogos Abertos, o grande guarda-chuva do nosso sistema esportivo tão bem desenhado nos últimos 60 anos, e que vem para São José de uma forma muito organizada, e temos sim uma expectativa muito grande para a abertura amanhã. De uma forma muito organizada, já tem entregue algumas competições, como tu bem falou, o judô já finalizado, a natação há pouco sendo finalizado aqui em São José, e essa é uma competição que traz, tira um pouco mais, né, da ansiedade dos atletas que vinham aí há 2 anos parado, há 2 anos na incerteza se poderiam continuar ou não a sua carreira esportiva, por conta de bolsas, de convênios, patrocínios. Enfim, conseguimos retomar. O governo do estado, através do governador Carlos Moisés, se sente muito feliz nesse momento, estará presente conosco aqui amanhã na solenidade de abertura, porque o governador Moisés vive muito intensamente tudo o que aconteceu, a incerteza toda que aconteceu durante essa pandemia, durante essa parada no meio esportivo. Expectativa para os atletas que estavam ansiosos para voltar a competir, mas também para o público que gosta de vir assistir uma competição. Como é que vocês organizaram isso com relação à vinda do público, estar de portas abertas para esse público poder assistir essas competições de pertinho? Sim, as competições estão abertas, há um regramento, mas o público está sendo liberado para as competições. Estivemos agora na natação, o público presente de uma forma distanciada, de uma forma bastante regrada. Teremos amanhã aqui no Centro Multiuso de São José um grande espetáculo, da mesma forma, com regramento, utilização do espaço, o dispenser de álcool, para que todas as pessoas possam vir assistir um grande evento e de uma forma muito segura. A gente tem, além das competições acontecendo aqui em São José, em outros municípios também de Santa Catarina, né? Como é característico das competições da FESPORTE, algumas vezes nós priorizamos o conforto e o desempenho técnico dos atletas. Então o tiro é uma competição que normalmente lá acontece, em Governador Celso Ramos e até em Blumenau, nos estandes de tiros, aqueles melhores que nós temos no estado. Então existe sim essa preocupação, nós temos um grande equipamento do atletismo instalado lá em Timbó, que estará sendo usado também a partir de amanhã. Então é pensando no conforto dos atletas, no seu melhor desempenho, que algumas modalidades são deslocadas do município sede, como foi esse ano. 26 modalidades, né? Muita coisa aí, muito esporte nesses próximos dias acontecendo aí em Santa Catarina. Eu digo que é um dos maiores eventos poliesportivos do Brasil. São 26 modalidades, mas distribuído em vários locais. E isso nos traz, assim, como a gente fala, na expectativa de que os mínimos detalhes estejam organizados para que os atletas possam usufruir, o público possa retomar também o evento, porque nós acreditamos que o esporte ele tem muito a entregar na questão do desenvolvimento social, na questão da saúde, como provou a pandemia, e na educação das pessoas. Então nós estamos muito orgulhosos de, nessa gestão, poder fazer a retomada do esporte Santa Catarina de uma forma grandiosa. Ainda amanhã a gente tem, além de todo esse evento, esse espetáculo de abertura, uma transmissão por televisão, o que é muito bacana, né? O que é muito especial, ela é um indicativo da inovação, de alcançar as pessoas que estão em casa. Então a Record News transmitirá ao vivo a cerimônia de abertura amanhã. Fato inédito, porque nós teremos também através da TV FESPORTE lá do canal também a transmissão. Então se cria uma plataforma de transmissão e leva as pessoas que não puderem estar conosco, não puderem estar ao vivo aqui, a transmissão da abertura de mais um grande evento. Perfeito. Obrigada, presidente. Bom evento amanhã, boa abertura dos Jogos Abertos Santa Catarina. E está feito o convite. Quem quiser acompanhar de casa, Record News transmite amanhã a partir das 7 horas da noite, ao vivo, a abertura dos Jogos Abertos aqui direto do Centro Multiuso de São José. São José, que é um município que cada vez mais vem investindo no esporte, vem investindo em estrutura, em infraestrutura para o esporte e em atletas também. E é isso que a gente vai conferir na reportagem agora. Está praticamente tudo pronto. Não faltou capricho nem empenho.
São meses se preparando para sediar pela primeira vez o maior evento esportivo do estado. São José está em festa e já começou a receber parte dos convidados, atletas inscritos nas 28 modalidades. Nossas praças esportivas hoje estão todas elas revitalizadas, todas elas reformadas, né? Hoje nós temos aqui no ginásio Nedi Macedo, o basquete vai ser aqui, foi totalmente revitalizado. Então as nossas praças esportivas hoje, dentro do município, estão todas elas em perfeitas condições para dar possibilidade para sediar os Jogos Abertos. São 9 ginásios em excelentes condições de uso, do piso ao teto. Cenário perfeito para disputa por medalhas entre 176 municípios catarinenses. Além de dar visibilidade para o município de São José, a nível de estado, também a nível de Brasil, né? Porque a gente hoje está transmitindo para todo o Brasil, né, os Jogos Abertos, né? Então, e vários atletas, né, de nome que estão aqui também competindo no município, né? Para quem veio reconhecer território, a sensação é a mesma. Maria Luísa é de Brusque, tem 17 anos e participa dos Jogos pela terceira vez. A expectativa está muito grande, a gente está muito feliz de estar aqui representando a nossa cidade e é sempre uma experiência boa. A expectativa não é só dela e dos atletas, é da cidade que vê o evento como oportunidade para aquecer a economia local. Estamos esperando muitas famílias, né, virem para a cidade. São mais envolvidos, mais de 7 mil atletas. Então, nós esperamos que a rede hoteleira esteja bem movimentada, a economia, comércio da cidade vai estar sendo movimentado. E isso é importante para São José, né? São José está pronto para receber e também para competir. Os investimentos na infraestrutura refletem já no rendimento dos atletas. Nos Jogos Abertos, a evolução é surpreendente. Pulou de 27º lugar em 2010 para 3º lugar geral em 2019. A última edição dos Jogos. A delegação josefense tem aproximadamente 450 atletas, muitos destaques e muitas chances de conquistas. Se depender de quem está na disputa... A gente está aqui com um nível de competitividade bem alto, então a gente está bem empolgada para ganhar, participar. A gente está muito feliz com os treinos que a gente vem fazendo, a gente acredita que a gente vai ser uma equipe bem competitiva, mas lógico, como anfitriões, a gente vai receber todo mundo muito bem.